Olá, estamos mais uma vez aqui no nosso podcast jurídico do Estratégia Carreiras Jurídicas. Eu sou o professor Paulo Souza, o host aqui do nosso podcast, que é o melhor, o maior podcast do Brasil. E hoje eu estou super, mega, ultra bem acompanhado da Lana Borges. Lana, que é procuradora da Fazenda Nacional desde 2008, com atuação nos tribunais superiores. Mestra aí em Direito e Políticas Públicas pelo CEUB, nosso popular CEUB, né? A gente não costuma falar UNICEUB, Não, que fica CEUB, engraçado, né? é CEUB. CEUB fica melhor. E também já trabalhou aí na assessoria no Supremo Tribunal Federal, na PGR. Vasta experiência, eu diria assim, nos três poderes, talvez, para ficar até mais chique. E atualmente Procuradora-Geral Adjunta de Representação Judicial e o mais, pô, eu vou arriscar. O mais legal, o mais interessante, o mais importante, co-idealizadora e cofundadora do Movimento Tributos a Elas, além de ser integrante do Grupo de Tributação e Gênero da FGV São Paulo e da WIT. Então, assim, experiência, Alana, sobre o assunto que a gente vai falar hoje não te falta, né? Primeiro, um prazer enorme em tê-la aqui conosco. É sempre bom a gente trazer esses temas que muitas vezes parecem tão distantes da nossa realidade, mas na verdade elas estão, e eu diria aqui, literalmente nos centavos de real daquela fatura que a gente paga, que é falar um pouco sobre tributação e gênero. Lana, tudo bem? Tudo bom, Paulo? Obrigada pelo convite. Eu estou muito honrada, muito feliz de estar aqui com você nesse bate-papo. Eu acho que é importantíssimo que a gente fale sempre sobre temas que tocam o direito, mas principalmente temas que façam conexão com o direito e não se resumam a ele. Eu costumo dizer isso. E a gente tem aqui um assunto muito interessante, que é falar sobre gênero, tributação, gênero e política pública, gênero e desigualdade. A gente tem bastante, espaço para uma conversa boa e que, de novo, não interessa só ao mundo direito. Perfeito, é verdade. E eu quero lembrar para todo mundo que está aí nos acompanhando ao vivo sempre que você pode assistir todos os podcasts anteriores. Para você que está aí no futuro assistindo a nossa gravação já, né, depois da transmissão ao vivo, todos os podcasts ficam disponíveis aqui no YouTube e você também pode acompanhar pelos agregadores de áudio, Deezer, Spotify, Apple, Amazon. Onde há um agregador de áudio, o nosso podcast jurídico está. Então fica o convite para você sempre acompanhar, porque esses são temas que têm pertinência para quem estuda para concurso público, mas também tem pertinência para você já concursado para abrir um pouco os olhos a temas novos. E esse é um deles, né? Quando a gente fala, Alana, em tributação e gênero, vamos começar, né? A gente está falando aqui de uma questão, na realidade, muito mais ampla, né? Porque a tributação é um viés que a gente tem nessa discussão, mas você começa a pesquisar a partir da questão de gênero, né? Eu acho que o teu ponto de partida foi a questão de gênero. Como é que brotou esse pensamento assim, eu acho que esse tema é um tema que é importante socialmente falando, que vale a pena pesquisar, vale a pena gastar meu tempo. Vamos lá, Paulo. Gênero, como eu te falei, né? A gente já tinha aqui feito uns spoilerzinhos. A pesquisa de gênero nasce para mim ali em 2016, 2017, do ponto de vista de pesquisa mesmo, né? De poder fazer pesquisas. As insurgências em relação às desigualdades de gênero, elas são mais antigas. Eu diria que são da época da minha adolescência, enfim. Eu sempre me perguntei muito por que essas diferenças, por que coisas de meninos e coisas de meninas, enfim. Mas em 2016, então, eu resolvo começar a estudar. E os livros que falavam sobre gênero eram, em regra, livros de autoras e pesquisadoras estrangeiras, certo? Então, eu lia os clássicos, não é? Simone de Beauvoir, Sylvia Federich, a gente ia por aí, né? Contando, bell hooks, contando a história, vendo a história do gênero ser contada de uma perspectiva que parecia não ainda tocar o Brasil de um modo tão direto. Então, 2016, 2017, eu começo a fazer essas pesquisas e o que eu estava também te contando é que em 2019, e eu vinha já assumindo cargos de chefia dentro da Procuradoria. Em 2019, eu sou convidada para um evento em que o cartaz mostrava 24 pessoas e apenas duas mulheres, sendo que uma era convidada, uma advogada privada, e eu. E aí surge, então, para mim, a necessidade de começar a falar dentro da Procuradoria também
sobre essas, esse tratamento tão discrepante entre homens e mulheres, espaços de poder ocupado por eles e elas, né? Começava a pensar sobre políticas públicas, aquelas que são destinadas a mulheres e são tão poucas, enfim. Foi por aí, eu comecei a estudar mesmo gênero, as desigualdades, me chamava muito a atenção, como já lhe disse, essa falta de legislação voltada para a mulher, e eu pensava e me questionava por que era assim. E depois, então, dentro da procuradoria, me vem também a necessidade de conversar com aquele corpo institucional, de dizer, então, vocês estão vendo que aqui tem uma diferença? E eu escutava de mulheres e homens, ó, de jeito nenhum, né? A gente entrou aqui por concurso público, é tudo igual. E a gente percebia por números que não era. É, eu acho que tem... Ai, tem tantas questões aqui que a coisa começa a fervilhar na minha cabeça, né? Mas a gente tem, especialmente nesses casos em que a gente está falando de uma espécie de comparação meritocrática, digamos, né? Uma análise a partir do ponto de chegada. Né? Então, o aprovado. Isso. O aprovado é o ponto de chegada, mas o ponto de partida é um ponto que fica um pouco mais distante e a gente começa a questionar. Outro aspecto aqui, para começar a fazer algumas ponderações para jogar para você, a gente tem discussões que envolvem aí esse seu evento. 24 pessoas, duas mulheres. Ah, mas eu convidei 20 mulheres, só duas que quiseram vir aqui. Então, em realidade, não tem nenhum problema, porque eu convidei bastante gente, elas só não aceitaram. Né? A gente teve uma discussão parecida com essa recentemente, com a indicação de vagas para o Superior Tribunal de Justiça. Né? Parte dessas vagas vem da advocacia, parte do Ministério Público. Exato. E parte dos tribunais. Então, a gente teve vagas nas quais nem que a presidência da República quisesse indicar uma mulher, não tinha como. Por quê? Porque não tinha mulher. Porque a lista tríplice não trazia uma mulher. Não continha, né? Então, assim, eu começo a pensar nesse problema, mas eu penso em realidade no plural, né? Em problemas. A gente tem problemas em várias dessas etapas de discussão. E eu queria que você explicasse um pouquinho, assim, a gente conversasse um pouquinho de como é que é, né? O problema do problema são os outros problemas que estão vinculados a ele. Quando a gente pensa sobre gênero, e gênero foi uma palavra que ficou meio taxada, não é? Meio proibida, sempre ligada a uma ideologia, mas a gente tem que pensar de uma maneira ampla. Quando a gente fala sobre gênero, a gente fala sobre desigualdades entre homens e mulheres. E quando existe um questionamento como esse da procuradoria, dentro da procuradoria, ó, aqui não tem problema, todo mundo passou no mesmo concurso. Verdade. Só que é como você falou, tem o ponto de partida, o concurso e a igualdade de acesso. Teoricamente, todos podem acessar o concurso público desde que obedeçam determinados requisitos. E depois? E a igualdade de oportunidade? Será que existia? Quando você diz assim, Lana, mas a pessoa que organizou o evento pode me trazer. Realmente, convidei 20 mulheres e elas não quiseram. Por que elas não quiseram? Por que as mulheres não se expõem? O que existe de estrutural, social e cultural que faz com que as mulheres não se exponham? E aí, Paulo, só para você ter uma noção, o LinkedIn fez uma pesquisa. E diante das oportunidades de emprego do LinkedIn, os homens, em média, se candidatam quando eles atendem de 60% a 70% dos requisitos. Mulheres, só quando elas atendem de 90% a 100%. Caramba! Então, veja que as mulheres, elas são... Eu brinco que nós somos... Brinco não, né? Falo muito sério. Nós somos socializadas para duvidar de nós mesmas. Nós somos socializadas para ter medo de crítica. Nós somos socializadas para desejar casamento, para desejar filho. E nós não somos socializadas para pensar em nós mesmas enquanto indivíduo. Nós estamos sempre ligadas a alguém. Tem um quadro que eu sempre uso nas minhas apresentações, que é um homem com um bigode bem grande. O bigode tampa o olho da esposa, tampa a boca da filha. E ele tem dois filhos que tampam o ouvido da outra filha. É uma pintura muito, né, assim, emblemática para mim, que diz muito qual é o nosso problema de socialização. Eu também costumo usar uma outra analogia, que se a gente começar a imaginar diz muito. Estamos todos mergulhados num aquário. A água desse aquário é o patriarcado. O que eu quero dizer com patriarcado? Aquela ideia, aquela linha de pensamento, o nosso inconsciente coletivo que nos leva a acreditar que homens são melhores que mulheres, que merecem mais acesso
a espaço de poder que mulheres, que falam melhor que as mulheres. Então, a gente tem essa percepção, essa construção, uma construção social. O papel de gênero, ele é construído. E aí, quando a gente imagina, né, voltando para a tua pergunta, o organizador do evento chamou 20 mulheres. Dos 24 integrantes, né, daqueles painéis, 20 foram mulheres. Por que elas não se expõem? Por que elas não querem ir? E aí eu vou te dizer, por que elas não querem ir? A maioria delas porque não tem tempo para se preparar. O IBGE mostra que mulheres e homens têm uma diferença enorme em relação ao que a gente chama de trabalho de cuidado. Trabalho de cuidado é aquele que envolve casa, as pessoas da família, não é? É um trabalho não remunerado. Mulheres trabalham 8 horas semanais a mais que os homens. Isso se 8 horas semanais, se você multiplicar por 4, você tem quase um expediente mensal. Então, veja, de horas, não é? É uma limitação que faz com que mulheres não tenham tempo para se dedicar, faz com que mulheres não tenham tempo para se aperfeiçoar, não tenham tempo para assumir cargos de chefia, não tenham tempo de assumir cargos de gestão. Então, imagina, a gente está... Estou jogando tudo nessa nossa caixa. As mulheres duvidam delas mesmas, são socializadas para exercer esse trabalho de cuidado, ao mesmo tempo elas têm que aceitar toda e qualquer condição de trabalho, porque elas ganham menos, trabalham mais, ganham menos, são desvalorizadas no mercado de trabalho. E veja, como é que essas mulheres conseguem equilibrar tudo isso? E quanto a gente não fala sobre isso? Quanto a gente não traz à tona? E aí a gente tem várias perguntas, por que não traz, enfim, não é? A gente pode aqui aprofundar, mas quando você me pergunta, Lana, esse quadro que se forma diante desse cartaz que continha 24 pessoas, apenas 2 mulheres, tem pontos de partida? Tem. Pontos de partida que a gente chama de estruturais. Né? Que aí a gente aprende a se comportar assim. E muitas vezes a gente não se questiona. E aí vai uma diferença entre o que é estrutural e é proposital, mas depois eu falo sobre isso. Aqui você vai falando e eu fico, acho que é uma agrura não só pessoal, talvez uma agrura de gênero, digamos assim. Né? A pergunta é, eu não sei se você vai ter resposta para isso, porque o negócio é um pouco mais complicado, mas e como é que eu resolvo esse negócio? O que eu, na posição do coordenador desse evento vou fazer? O que eu consigo fazer? Né? Talvez para o homem seja ainda mais difícil essa pergunta, né? Ou a resposta a essa pergunta, mas também no caso, se fosse uma coordenadora, né? Eu acho que não sei se tem diferença aqui, e aí eu quero jogar para problematizar. E também vou jogar gasolina na fogueira, então, vou te jogar na fogueira aqui, a respeito desse... Mas e a resposta do tipo, tá, mas eu não tenho culpa desse negócio, o que eu posso fazer em relação a isso, né? Eu sou organizador, chamei as 20 mulheres, 2 aceitaram, 18 não aceitaram, chamei 20 homens, 22, não, chamei 22 homens, para aceitar os 22, 22, os 22 aceitaram, o que eu faço? É, o presidente da república, mas chegou para mim a lista, eu vou fazer o quê? Eu não posso escolher alguém de fora da lista, né? Então, claro, aqui tem uma questão muito indutiva, no sentido de que a gente está falando de uma situação muito específica. Eu compreendo isso, tá? Eu sei que há uma limitação aí. Mas como é que a gente, a partir disso que você falou, né? A gente precisa pensar, a gente precisa falar. E como é que a gente faz para botar isso em ação? Vamos lá, vou pegar o primeiro gancho da tua pergunta. O que aquele organizador ou organizadora de evento poderia ter feito? Fez os convites e as pessoas disseram não. Aquele organizador especificamente, ele fez. Quando eu, Lana, ligo para ele e falo, olha, isso aqui é um desenho de desigualdade de gênero, eu vou usar parte da minha fala para fazer uma crítica. E aí a crítica não era dirigida a ele, mas a crítica era uma crítica ao mundo jurídico, como ele se colocava, no caso mais específico, ao mundo do direito tributário, onde poucas mulheres têm uma projeção nacional. Quando essa pessoa me permite falar, quando essa pessoa reconhece que existe o problema e que, embora a responsabilidade não seja inteiramente dela, embora ela seja de todos nós, quando essa pessoa permite que alguém levante, não é? Use seu tempo e fale, aborde um tema que vai para além do direito tributário, essa pessoa já está colaborando. E veja que aquela sinalização que eu fiz,
quando eu uso esse tempo de fala, eu pergunto para as mulheres que estavam na sala. Falo, vocês, se o organizador diz que chamou, porque poderiam ser dois problemas, ou os dois ao mesmo tempo. Ou bem, o organizador ou a organizadora não convida mulheres, e aí temos que resolver. E a gente estava falando de um evento da Procuradoria da Fazenda Nacional, né, onde nós temos 49% do corpo institucional formado por mulheres. Ou bem, esses convites são feitos e as mulheres não aceitam. E aí são as razões estruturantes que nós falávamos antes, que impedem essas mulheres de aceitar. Como é que a gente trabalha isso? A Procuradoria hoje tem mecanismos, agenda de inclusão feminina, agenda de liderança feminina. Então, a Procuradoria vai atrás, faz um diagnóstico. Esse grupo, Tributos a Elas, que a gente falava antes, esse grupo faz um diagnóstico na unha. Procuradoras que não são formadas em estatística, que não são formadas em psicologia, mas que procuram ajuda de profissionais para formar um diagnóstico. E o que, que a gente tem ali? Mulheres que dizem, olha, eu não me sinto preparada. Eu tenho medo de falar em público. Então, veja, e eu falei isso lá no dia, lá em novembro de 2019. São mulheres que lidam com os processos mais complexos do ponto de vista jurídico, porque são elas que enfrentam os escritórios, em regra, os mais bem pagos do país. Então, alguém vai dizer que aquela mulher não tem o conhecimento, ou não tem o raciocínio, ou não tem a linha argumentativa jurídica que ela precisa? Não, ela só não quer se expor, ou ela não tem tempo, não é nem que não queira, não tem tempo, não se aprimorou, tem receio de ser criticada, e aí as razões, que essas que eu estou chamando de estruturais, são as mais diversas. E aí você me pergunta, esse organizador e essa organizadora poderiam dizer, eu não tenho culpa, é verdade. E aí eu nem chamaria de culpa, eu chamaria de responsabilidade. Responsabilidade social todos nós e todas nós temos. Se a gente vive, não é, num Estado democrático de direito, se a gente se coloca como cidadão e cidadã, a gente tem que colaborar. A cidadania é uma via de mão dupla, eu ensino para os meus alunos lá do Enem. Não é só direito, é direito e dever. O que a gente está fazendo com o nosso conhecimento jurídico e o que a gente está proporcionando e fazendo com que outras mulheres, o que outras pessoas, inclusive mulheres nesse nosso caso, possam ser beneficiadas. Isso é muito sério, isso do ponto de vista, somos eu, né, vejo muito isso, falo muito isso sempre, sou servidora pública. É minha responsabilidade contribuir com a sociedade. Eu faço isso dentro e fora da Procuradoria. Então, a instituição como um todo, fazendo o trabalho interno para depois fazer o externo, a gente não está mais procurando culpados dentro da Procuradoria. A gente está procurando pessoas que queiram resolver os problemas. E a gente, ainda bem, tem encontrado, Paulo. Porque você tocou num ponto interessante que eu aqui faço um filtro até técnico para falar, né, a diferença entre culpa e responsabilidade, né? É algo que a gente vê lá no início da faculdade de Direito. É agora. Essa distinção ela é importante, né? Porque a gente já tem essa noção na técnica. Então, quando nós vamos falar na técnica jurídica, essa distinção para nós é muito clara entre culpa e responsabilidade. Se eu for ser chique, eu falo Schuld, Haftung, como diriam os alemães, né? A obrigação tributária tem, às vezes, o culpado e o responsável na obrigação civil. E eu acho que quando a gente traz isso para um aspecto social, isso ainda não é muito visível. É o fato de eu não ter culpa, mas ainda assim ser responsável. Olha, eu não tenho culpa por isso, verdade, mas eu tenho responsabilidade, né? E eu acho que essa responsabilidade, ela passa pelos mecanismos jurídicos. E aí que a gente passa dessa ação para tributação, eu diria, né? E o elemento tributário, ele tem um aspecto desse. Há um elemento de responsabilidade em diminuir ou aumentar as divergências de gênero aqui, né? Se aprofundar essa distinção que nós temos hoje, ou de evitar esse aprofundamento, ao contrário, melhorar. Que é o que, tecnicamente, todos dizem que querem alcançar, né? Mas daí para o que é feito é diferente. E aí eu começo a pensar, mas o que, que tributação tem a ver com equalização de gênero? O IPVA é o mesmo, o IPTU é o mesmo, o imposto de renda é o mesmo. O que tem a ver com gênero a tributação, se ela é igual para todos, indiferente de credo, raça, cor, gênero, seja lá o que for? Tem um aspecto, porque aqui eu me lembro da popular Pink Tax, né? Ou a taxa rosa. Mas eu quero ir lá para a parte da tributação para depois voltar aqui e dar um passo, né? Passo para frente para dar dois para trás aqui. Bom. Então, quando eu penso nisso, a tributação de fato tem um impacto em relação a gênero? Paulo, essa pergunta que você está me fazendo hoje talvez tenha sido
a pergunta que eu mais respondi quando eu decidi também escrever sobre tributação e gênero no meu trabalho de mestrado, na minha pesquisa de mestrado. E uma vez, conversando, né, obviamente com... Não obviamente, mas assim, não surpreendentemente com um homem, ele me disse, mas o que a tributação tem a ver com gênero? E eu escrevi depois um artigo que foi publicado que era a resposta a essa pergunta. No mínimo tudo, a tributação tem, no mínimo tudo a ver com equalização de gênero. Tributação é um tipo de política pública. A tributação é o recurso que você utiliza para materializar as políticas públicas. Mas tributar não deixa de ser uma política pública quando você escolhe o seu fato gerador. Você que eu digo, legislador, escolhe o fato gerador. Quando ele escolhe o bem a ser tributado, quando ele escolhe o contribuinte, quando ele escolhe o corresponsável. Quando é o sistema tributário, ele é um sistema, assim como todos os outros sistemas jurídicos, que tem que servir para aquela máxima do artigo 5º da Constituição, que todos são iguais perante a lei, em deveres e direitos. E a gente não tem como fugir mais disso, imaginando que, então é gênero e é mercado de trabalho, resolve o direito do trabalho. É gênero e é família, resolve o direito civil. Não! É uma questão de direito. Resolvam todos os sistemas jurídicos, todos os arcabouços jurídicos, o arcabouço, inclusive processo civil, processo penal. Veja, e na época me perguntavam assim, mas tem a ver com violência doméstica? Não é disso só que a gente está falando, é disso também. Então, o ordenamento jurídico como um todo precisa estar voltado para a minimização das desigualdades de gênero, sob pena daquele sistema jurídico não estar cumprindo seu papel constitucional. E aí você me pergunta sobre direito tributário. Em que medida o direito tributário ele funciona como uma ferramenta? Veja, quando óbvio, né? Angariar receitas é a finalidade primeira da tributação, do sistema tributário, mas não é a única. Existe uma questão de extrafiscalidade. Existe uma possibilidade de não necessariamente, pensando em arrecadar, o Estado servir, utilizar o sistema tributário como instrumento para tentar equalizar essas diferenças. Lana, me dá um exemplo, dou vários. Quando a gente imagina um benefício fiscal para empresas que contratem mulheres, nós não estamos pensando em arrecadar. Nós estamos pensando em fazer com que mais mulheres cheguem ao mercado de trabalho. Quando nós pensamos, e foi o que o Supremo Tribunal Federal pensou, em não incidir contribuição previdenciária sobre salário e maternidade, de novo, é a extrafiscalidade que está orientando aquela conclusão do Supremo Tribunal Federal. Com que finalidade? Fazer com que mais mulheres possam continuar no mercado de trabalho, no caso, salário e maternidade. Então, veja aqui. O sistema tributário, ele serve para materializar também a Constituição e também os ditames que estão lá de igualdade. Então, não há como fugir disso. Se a legislação trabalhista serve, se a legislação se o direito civil serve, o direito tributário com mais afinco ainda. Não há como fugirmos mais disso. Os incentivos fiscais, e aí o ministro Eros, né, de quem eu fui assessora com muito orgulho, ele usava muito isso na ordem constitucional, no livro, a ordem econômica na Constituição, ele falava sobre mecanismos indutores de comportamento. Nós sabemos todos que o direito tributário é um mecanismo de indução de comportamento dos agentes econômicos. Empresas querem benefícios, não é? Lutam por isso, e com toda a razão, querem poder produzir mais para empregar mais pessoas, para a gente ter uma devolutiva maior de salário, de compra, de aquecimento do mercado. Isso tudo faz sentido. Então, não há como desvincular o direito tributário. E foi isso, não é, que eu respondi sucessivas vezes em relação a qual a vinculação. A vinculação é total. Ah, aqui, quando você fala da extrafiscalidade, eu sempre me lembro do sin tax, né? A taxa do pecado. Né? Ah, cachaça, né? Bebida, tem que pôr uma taxa alta, que é povo não encher tanta cara assim, né? O litro de cerveja tem que ser mais caro que o litro de água, né? Por quê? Porque eu tenho alguma outra
pretensão, né? Essa indução de comportamento. Isso, então, isso. eu acho que esse aspecto é interessante, né? Porque a gente está falando da extrafiscalidade como indutor de determinados comportamentos, mas, pelo que eu entendi, a gente hoje não tem essa extrafiscalidade como indutora de um comportamento de equalização de gênero. Poderia ser utilizada, mas não vem sendo utilizada, em regra, como indutora desse comportamento. Você tem exemplos, situações nos quais isso já começa a acontecer de maneira mais concreta? Ou a gente ainda está nesse zero, assim, de, olha, pode ser que a extrafiscalidade funcione para isso, mas até agora ainda não aconteceu? Tem um ponto interessante. O TCU, no ano passado, ele traz uma análise, um relatório, em que o TCU alcança a conclusão, aquilo que a gente já vem falando há bastante tempo, no sentido de que o sistema tributário agudiza, ele acentua as desigualdades de gênero. Ou seja, a gente não está ainda, não é nem que a extrafiscalidade está ajudando na equalização, ela vem piorando. É isso. Essa é a conclusão alcançada pelo TCU. A mesma conclusão alcançada por esse grupo de pesquisa do qual eu faço parte. Uhum. E quando nós começamos a imaginar a mesma conclusão alcançada pelo próprio Supremo Tribunal Federal em relação, a gente pode falar sobre isso também, a dois julgados relativamente recentes que trabalham tributação e o aspecto do gênero na busca pela igualdade. Você me pergunta, Paulo, se existem já mecanismos que trazem a extrafiscalidade como, como ferramenta para a busca dessa igualdade, né? Dessa equidade. Existem, por exemplo, projetos de lei que já tramitam há algum tempo falando sobre isso. Então, deste grupo de pesquisa e desse material que foi elaborado para um encaminhamento ao Congresso Nacional, foi mais direcionado para a Câmara dos Deputados, foi para o gabinete da senadora Lindsay da Mata. Ali havia, por exemplo, a questão do benefício fiscal para a empresa que contrate mulher vítima de violência doméstica. Nós sabemos que a dependência econômica faz com que mulheres se submetam durante mais tempo ou não denunciem os casos de violência doméstica. Esse é o primeiro ponto. Existia lá também, e está em trâmite no Congresso, um projeto de lei que fala sobre a contratação de mulheres chefes de família. Nós temos um índice de que mais de 90% das famílias que a gente chama de famílias com um único provedor, na verdade, 90% delas são famílias com uma única provedora. Mulheres, mais de 90%, são elas as responsáveis econômicas pelo núcleo familiar formado por um único adulto e menores de 14 anos. Então, começou. A gente tem, por exemplo, a questão da empresa cidadã, que é um projeto que rodou para que fosse possível o alargamento da licença maternidade dentro do setor privado, não é? Para que fosse possível que mulheres tivessem a expansão da sua licença maternidade e que, com isso, houvesse uma redução da tributação de modo geral. Essa lei, por exemplo, é uma lei que a gente costuma dizer que ela ainda não pegou, sabe? Aquela lei que vem, que é editada, mas talvez por falta de divulgação, não se sabe. Enfim, ela é uma lei que não pegou. Ela é uma lei pouco utilizada pelas empresas. Então, eu diria que existem alguns, inicialmente, existem projetos de lei, existem já algumas leis, e existe um grupo muito grande já de mulheres e também de alguns homens tributaristas que já enxergam essas novas ferramentas, essas novas legislações, esses novos dispositivos como concretizadores do princípio da igualdade. E aí a gente pode falar de igualdade de uma maneira mais ampla. E a gente pode falar dos julgados do Supremo também, que tocaram nesse assunto. Esse ponto é interessante. Você falou desses dois julgados, eu fiquei bastante curioso, assim, eu acho que talvez esses dois julgados eles tragam um pouco do estado da arte dessa discussão de gênero envolvendo aqui esse elemento tributário
pelo menos do ponto de vista jurisprudencial, né? Se não legislativo. Isso. O Supremo Tribunal Federal, ao apreciar o tema de repercussão geral 72, ele analisa se caberia ou não a incidência de contribuição previdenciária a ser paga pelo empregador sobre aquelas verbas que a empregada recebe a título de salário maternidade. O que, que ficou muito claro nesse julgado? E não foi um julgado unânime, não é? Mas o que, que fica muito claro nesse julgado? Que o Supremo ele se envolve na questão de gênero e na questão da necessidade da mulher alcançar o mercado de trabalho de uma maneira muito aprofundada. Os votos são votos que trazem a questão da tributação ou da não incidência de tributo como ferramenta de estímulo à contratação de mulheres. Olhando pelo outro lado, incidir contribuição previdenciária sobre o valor a ser pago pelo empregador àquela mulher que recebe salário maternidade, desestimularia a contratação de mulheres. Por isso, o Supremo reconhece, tem votos sensacionais sobre esse assunto, por isso o Supremo diz, olha, aqui a gente enxerga a impossibilidade dessa incidência tributária como não só uma questão de receita, porque precisa ser olhada a questão da tributação com essa perspectiva da extrafiscalidade. Incidir essa contribuição causa mais danos do ponto de vista mais amplo, porque afugenta a contratação de mulheres, afasta a contratação de mulheres, causa mais danos do que benefícios, teoricamente, com a arrecadação desses valores. Então, num sopesamento, o Supremo fala aqui, quando a gente faz incidir a contribuição previdenciária sobre o salário maternidade, eu dificulto a contratação de mulheres. E não é isso que está condizente com a Constituição. Então, o Supremo, ele reconhece que não deve incidir contribuição previdenciária sobre salário maternidade a ser pago pelo empregador, porque essa tributação traz um malefício, um prejuízo para a sociedade como um todo. É, porque assim, na ponta do lápis aqui sou eu, empregador, estou fazendo conta, né? Na conta, no fim do mês, eu tenho salário maternidade, pô, vou ter que pagar mais contribuição nesse troço. Ah, não vou contratar mulher, não. É isso. Pega um cara lá e resolve esse negócio mais fácil. É isso, exatamente isso. É uma coisa tão comezinha, se for ver, mas que, é lógico, eu que tenho três empregados, talvez nem faça essa conta, né? Mas uma grande empresa que emprega lá 50, 60 mil pessoas, eu acho que dá uma diferença substancial no fim do mês, a ponto de eu, do ponto de vista econômico, fazer essa conta, né? Falar, olha, se a gente demitisse essas 20 mil mulheres e contratasse homens, a gente ia economizar X mil milhões aí por ano só com esse negócio. E de fato aí gera esse desestímulo. Isso. E aí, de novo, Paulo, a gente volta para a questão da responsabilização. Em que ponto? Eu costumo dizer que até hoje, até ontem pelo menos, só o corpo feminino pode gerar pessoas, certo? Não fazer a concepção, mas gerar. Nutrir, até onde a gente saiba, né? E fazer aquele ser humano se desenvolver. Todavia, a educação, a civilização do ser humano não é responsabilidade da parcela feminina da sociedade. É uma responsabilidade de toda a sociedade, do Estado, de todos nós. Então, veja, nesse aspecto, ainda que o Estado seja tenha um recolhimento a menor, em razão dessa não incidência de contribuição previdenciária, não há como negar que o bem maior, que é a proteção da sociedade, que é a proteção da licença maternidade, que é a proteção da contratação das mulheres, não esteja sendo garantido. Então, nesse sentido, não há, embora a Fazenda Nacional, não é, tenha olhado de uma maneira legal e defendido uma primeira perspectiva de que a incidência deveria acontecer, cumprindo o seu munus público, não é? A Fazenda Nacional tinha que defender a legislação, mas veja, posteriormente a isso, a Fazenda Nacional, inclusive, diz, olha, não só para os valores pagos a título de salário e maternidade, mas também para aqueles casos de prorrogação da licença maternidade, a contribuição previdenciária não deve incidir.
A própria fazenda? A própria fazenda. Olha numa só. Política de redução de litigiosidade, uma política antiga da Fazenda Nacional, já de mais de 13 anos, mas interpretando a ratio decidendi desse julgado, a Fazenda Nacional aponta na direção e diz, olha, quando houver prorrogação da licença maternidade, aqui também não vai incidir a contribuição previdenciária sobre esses valores. Olha, muito interessante. É muito, é muito. Então... E esse outro, esse segundo julgado? É, esse segundo julgado é mais recente. É a ADI 5422. E aí ela discute também a questão tributária, mas aí pega um pouco da tua área, que é o direito civil. Vou explicar por quê. Discutia-se, então, nessa ADI, a incidência de imposto de renda sobre os valores percebidos, né, pela mulher como intermediária da pensão alimentícia destinada ao filho ou à filha menor. Vou explicar. O que, que a gente tem? 90%, isso é um dado que a ANOREG, Associação Nacional dos Cartórios e tal, dos registros, né, dos registradores, que o IBGE também materializou, quase 90% dos casos de pensão alimentícia, o alimentante é um homem, certo? Quando a gente pensa numa legislação da década de 70, de 80, né, aquela questão do divórcio, como é que, aliás, não era divórcio, era desquite, né, de 77, isso é coisa de gente velha, né, falar desquite, mas a lei de 77 falava em desquite. Eu gosto de lembrar disso. Pois é, e aí quando a gente pensa, então, naquela impossibilidade, já que mulheres não acessavam o mercado de trabalho, impossibilidade econômica das mulheres continuarem responsáveis financeiramente pelos seus filhos, vem uma legislação que impõe o pagamento da pensão alimentícia. Claro que naquela época a gente tinha uma destinação também às mulheres, hoje muito menos, uhum. Não é? Muito menos. Hoje a gente tem uma destinação, em regra, voltada para os filhos, que em regra ficam com as mulheres. Vamos lá. Então, o que nós tínhamos na época para o incentivo ao pagamento da pensão alimentícia era possível aos homens, aos alimentantes, tudo que eu estou dizendo é em regra, deduzirem aqueles valores integralmente da sua base de cálculo do imposto de renda da pessoa física. Então, eu, alimentante, ganhava 100, pagava 30 de pensão alimentícia, certo? O meu imposto de renda não ia incidir sobre os 100, ia incidir sobre os 70. O que era muito bom para mim, o que incentivava que eu entregasse os 30, não é? Na modalidade pensão alimentícia. Até aí, é uma legislação, eu reitero, da década de, né, dos anos de 1980, enfim. Fazia sentido na época, né? Eu diria que sim, né? Para a gente também não ficar questionando, né? Não fazer aquela questão da volta ad eterno até procurar uma razão. Mas aí vejam, o que acontece? A mulher que recebe esse valor, então lembrando do meu exemplo, a mulher que recebe o 30 para alimentar o seu filho ou a sua filha menor, ela pagava imposto de renda sobre esse valor. Então vamos lá. Uma mulher que, por exemplo, ultrapassasse as faixas de isenção e já pagasse 27,5% sobre sua própria renda, também pagaria 27,5% sobre aqueles 30 que ela recebeu, mas que ela não era destinatária. Destinatários eram os filhos e as filhas menores. Não, para aqui, que agora eu preciso te interromper. Vamos lá. Eu, pai. Sim. Pago lá. Vamos pôr números redondos, que sempre fica mais fácil, né? Pago R$1.000 de pensão alimentícia para os meus filhos. Deduziu do seu imposto de renda. Deduzido do meu imposto de renda. Exatamente. Aí, você... Mãe, sim. Minha ex-mulher, sim. Paga a tributação por ter recebido esse valor. Exato. Mas esse valor não é das crianças? Sim, ele é das crianças. Então, mas qual eu que trabalho, é o sentido? Eu trabalho, eu pago imposto de renda. Eu pago já 27, eu já estou no teto. Já estou pagando 27,5%. Você pagava o tributo por eles? Pagava. Ah, que legal. É. Você está brincando que era desse jeito? Não, não estou. Né? Isso aí eu não sabia, não. É. E aí o Supremo vem e diz o seguinte, que veja. Absurdo. Não faz sentido não mesmo. Esta mulher ter que pagar imposto de renda sobre esses valores em relação aos quais ela não é destinatária. Esse dinheiro não é dela. Agora veja, se você pagava 1.000 e eu vou ter que pagar 27,5 de tributo,
27,5% de tributo? Na realidade, o que está acontecendo aí é uma transferência da responsabilidade tributária do alimentante para... Não é nem para o alimentando, que é pior, né? Para... Pois é, que absurdo. Aí, as sistemáticas eram as seguintes. Ou bem, a pensão alimentícia ficava destinada exclusivamente àquele ou àquela menor, certo? E aí é como se fosse uma contabilidade totalmente apartada. Essa mãe que recebe os 1.000 de pensão alimentícia, muito provavelmente, vamos dizer que ela também gastasse 1.000 com os filhos, ok? Uhum. Então tá. Provavelmente mais. Provavelmente mais, isso. Uhum. Mas ela não podia fazer nenhuma dedução em relação a esses filhos. Se ela colocasse como algo extra, que só ficava na contabilidade do filho. Então, ela ia pagar a escola. O filho não podia ser dependente dela. Em resumo. Em resumo. Para que ela pudesse fazer as deduções e os abatimentos que lhe eram, né? Fazer, por exemplo, o filho, não é? O gasto com plano de saúde, o gasto com escola, aqueles gastos que são regularmente possíveis de serem abatidos... Para ela poder constar ali, colocar aquele CPF daquele filho ali vinculado ao dela, pagava-se imposto de renda. Então, ela só se dava mal. Ou ela se dava mal porque passava a contabilidade, digamos assim, em apartado para o filho e ela não podia deduzir mais nada. Ela ia pagar os outros 1.000, mas não podia deduzir nada. Ou ela tinha que pagar o imposto de renda sobre o valor da pensão alimentícia e vincular o filho, então, como... dependente dela. Eu cá estou exercendo minha criatividade para tentar resolver esse problema. Vamos pensar aqui. 1.000. As crianças, a mãe ganha bem também, o pai, isso, ok. 2.000 de gastos mensais. Ok. Tá? Esses 2.000. Esses 1.000 aqui não pode pôr para um dependente, não sei o que. Esses 1.000, vamos pôr que é para comida, roupa, não tudo. Sei o que. E a mãe tira lá a dedução. Sobre a escola, plano de saúde. Não podia. Não. A não ser que ela tivesse feito o pagamento de imposto de renda. Mas não faz nenhum sentido esse negócio. Não faz nenhum sentido. Tanto não faz sentido que o Supremo Tribunal Federal falou, ó, não faz sentido. Não é? Existe aqui um prejuízo, uma visão nefasta de que a mulher recebe como sua uma quantia que, na verdade, não é. Uhum, e aí o Supremo disse o seguinte, olha... Não, o homem pode até continuar deduzindo, mas a mulher também não vai pagar. E aí a gente teria uns desdobramentos, que esse valor fica isento de imposto de renda, ninguém está pagando. O que também não condiz muito com uma questão de isonomia entre os contribuintes. Porque, veja, Paulo, isso é verdade, as pessoas faziam planejamento tributário se separando. Eu não estou mentindo, existem casos e mais casos. Então, porque veja, se... Esses pais, que a gente está dando exemplo, são casados, eles pagam imposto de renda sobre a totalidade, não é? Desses 2.000 reais, certo? Uhum. Ok. Se eles são separados, deduz o homem e agora não paga a mulher, mas antes deduzia o homem. Então, havia pessoas, assim, casais, que se separavam formalmente. No papel. Continuavam juntos e pegavam aquela dedução ali dos 1.000 e rateavam. Porque dependendo do valor, é planejamento tributário. Oh, vamos pensar um pessoal de alta renda aqui, um valor de alimentos na casa dos 10 mil reais. Joga planejamento tributário. 2 mil por mês. Planejamento tributário. Se estiverem juntos, ai, cada um paga imposto de renda sobre o valor que é destinado, né, ao sustento dos filhos. Se estiverem separados, vamos deduzir integralmente de uma das bases de cálculo de imposto de renda e depois a gente divide aqui. O que a gente se beneficiou, né, com o que a gente se beneficiou. Veja, eu não estou mentindo. Há casos de planejamento tributário que iam exatamente nesse sentido. Fraudulento, lógico, mas né, não preciso nem explicar. Mas que se valia dessa pretensa brecha aqui para evitar isso, a tributação. Isso. E de, olha, que loucura isso, né? E de uma tributação que era nefasta justamente de uma desigualdade de gênero. É isso. E aí o que a gente tem hoje... Também, que não é, né, do ponto de vista aí, principalmente do ponto de vista da Fazenda Nacional, também não é, adequado tributariamente que esses valores não sejam tributados nem numa ponta, a gente chama, nem na outra.
não é tributado porque é deduzido, não é tributado porque é recebido, entendeu? Então, a gente imagina que uma nova legislação ou que uma nova interpretação vá voltar para que essa questão seja resolvida. De que maneira? Muito provavelmente, e aí aqui é uma aposta pessoal, havendo a tributação na renda, na fonte de renda do pai. Porque aquele valor, isso que a gente já estava falando, mas aí volta toda aquela questão histórica que a gente tocou aqui. Sim, pois é. Que doido isso. É, e a gente não tem noção. Não, nem um pouco. E aí, quando a gente fala, Paulo, indo um pouco além, quando a gente imagina que hoje o Senado e a Câmara estão com um aumento significativo de mulheres, e aí a gente tem 17% na Câmara e 18% no Senado, vou repetir, 17 e 18, menos de 20% nas duas casas. Você imagina que a legislação, ela é feita de homens para homens. Onde estão as mulheres? Porque, veja, a gente sabe como se dá a articulação parlamentar. Você precisa construir pontes, você precisa levar aquilo que entrou na agenda. Quando a gente fala de política pública, um problema, uma questão, ela entra numa agenda, é o primeiro ponto. Ela é eleita, porque problema a gente tem numa sociedade como a nossa, desigual, com tantos milhões de pessoas com deficiência alimentar, vivendo em condições de miserabilidade. Alguns problemas, eles entram na agenda. Quem leva esses problemas para dentro do parlamento? Aquelas pessoas que, teoricamente, ou estão envolvidas ou estão representando grupos envolvidos. Se a gente voltar naquelas questões estruturais e se a gente pensar na baixíssima representatividade de mulheres, a gente vai entender por que questões referentes a mulheres, que são mais direcionadas às mulheres, não são debatidas. Aqui você me faz lembrar, esse ponto é interessante, você me faz lembrar, me corrija aqui, por favor, mas me faz lembrar de duas situações que a gente teve de discussões legislativas, recentes até, uma sobre a equalização salarial e a outra sobre a questão que envolvia tributação de absorvente ou coisa que o valha. Esses dois pontos, como é que foi... Se é que desatou esse nó ou não desatou? Como é que está isso? Olha só, lembram que a gente estava falando aqui sobre uma necessidade de igualdade em todos os termos entre homens e mulheres. E também os órgãos, né, o IBGE, o INSPER, eles trazem para nós que o homem ganha 74%, perdão, que a mulher ganha 74% da remuneração que é paga ao homem para fazer a mesma coisa, com o mesmo nível escolar, com o mesmo nível acadêmico. Uma mulher branca ganha 74% do que um homem branco ganha. Se a mulher for preta, ela ganha 50%. A gente está falando de mesma função, mesmas atribuições. Uma cardiologista preta que atende no pronto-socorro pode ganhar 50% do que ganha um cardiologista branco que atende no mesmo pronto-socorro. E a gente está falando aqui, claro, da área privada. Então, esse é o primeiro ponto. Quando a gente imagina uma lei que diga você empresário é obrigado, você empresa é obrigada a pagar o mesmo salário para um homem e para uma mulher, você está dizendo o que a Constituição já dizia. E que é óbvio, né? Sim, pelo amor de Deus. Deveria ser. Mas veja que é necessário que uma legislação venha para dizer o que a gente está enxergando como óbvio. Uma legislação que diga, olha, você, empresário, você, empresa, né, você não pode fazer distinção salarial entre homens e mulheres. Até aí, a gente imagina que é dizer o óbvio, a gente imagina que depois da Constituição de 88 demorou demais para essa legislação vir, mas o pior não é isso, Paulo. O pior é pensar que 10 mulheres votaram contra, 10 mulheres no parlamento votaram contra essa proposta. A troco? É uma boa pergunta. Então, veja, a gente está dizendo que a legislação disse o que já estava na Constituição. A gente está dizendo que a legislação, teoricamente, nem precisava existir. Certo? E mesmo assim, a gente teve mulheres que votaram contra essa questão. Esse é um ponto que muito me espanta.
Muito me espanta. Qual que é o argumento? Uma série de argumentos. Lembra do aquário? Lembra dos peixes mergulhados no aquário e a água é o patriarcado? Temos peixes fêmeas e peixes machos. Então, nós temos pessoas machistas e pessoas que defendem essa desigualdade do sexo masculino e feminino. Nós temos mulheres machistas. Estamos todos absorvidos nessa psicosfera patriarcal. E aí, o movimento feminista, quando a gente fala de gênero, quando a gente fala dessa necessidade, é como se você limpasse o seu óculos e enxergasse o mundo de um jeito diferente. Melhor, Lana? Não sei se melhor, mas muito mais consciente. E aí a gente volta na tal da responsabilidade social. E nunca mais você vai ver o mundo do mesmo jeito. Nunca mais. Aqui, Lana, eu me sinto até meio idiota, mas eu não consigo ver isso, né? Eu tô aqui trabalhando. Eu tenho uma empresa, né? Uma pessoa jurídica e tal, 20 pessoas. Como é que... isso é empírico? Eu chego lá, Lana ganha 20, Paulo ganha 30. As colegas de trabalho que executam a mesma função... Aqui, a gente está na mesma mesa, aqui no computador, digitando, e você ganha lá 75%, 50%. É assim? É assim. E 10 mulheres votaram contra. Eu sei que parece ilógico. Não consigo alcançar. É isso. E veja que empresas se beneficiam daquilo que nós falávamos. Mulheres ganham menos, mulheres trabalham 8 horas a mais, não é? E se submetem, porque elas são 90%, lembra daquelas famílias com uma única provedora? Então elas se submetem a livros, pesquisas que falam sobre isso. Há um livro de uma pesquisadora, organizado por uma pesquisadora aqui da UNB, Carla Antinoglia, uma grande amiga, sobre trabalho feminino. As mulheres, elas não se valorizam, elas se veem como subalternas, elas têm uma visão depreciativa sobre elas mesmas, elas aceitam esses salários. A gente está falando da mulher média, né? A gente não está falando da mulher super instruída. E as empresas, de uma certa forma, se beneficiam com isso. Porque, veja, se eu tenho o Paulo e a Lana, né, e vários outros empregados, e eu posso pagar menos para a Lana para ela fazer a mesma coisa, e eu sei que ela vai aceitar? Ótimo. É triste, é triste. E precisou vir uma legislação para dizer, você não pode fazer isso. Lana, aqui, a gente sentado na mesma mesa, você no teu computador aí, eu no meu computador aqui, trabalhando, fazendo a mesma coisa, e você ganha 75% do que eu ganho, se for uma preta ainda, 50%? Isso. É assim? Na mesma sala? Fazendo a mesma coisa? Porque eu não consigo visualizar isso, sabe? Eu tenho alguma dificuldade. Mas é assim, a realidade é essa. E a gente, como a gente falou, a gente precisa trazer uma lei. E aí é a 14.621, né, agora de 2023, que diz que precisa haver uma transparência com relação às remunerações. Isso não era exigido antes. E existe sanção. Existe canal de denúncia. Então, essa lei é uma lei que vem trabalhar e materializar essa igualdade. E o que é mais interessante é ela vem desmistificar isso que, para a gente, parecia algo proibido, vetado. Como é? Então, existe diferença salarial? Existe. Os índices estão aí. E mais que isso, é necessário que uma lei venha a ponto de obrigar as empresas a cumprir o que está na Constituição. É, porque aí, assim, né, a gente tem, pelo menos no setor público, a gente vai falar lá, acessa o contra-cheque do cidadão, isso, você consegue ver. No privado, não, né? Então, primeiro que a lei começa a trazer esse aspecto. E segundo, tem um lado curioso, né? Vamos falar a verdade. Porque olha só que legal, eu tenho 20 postos de trabalho, eu coloco 3 homens, remunero ali full, né, completo, e 17 mulheres e remunero a menor. E ainda poso de Sim. cara feminista, né? Sim. Pô, 17 mulheres numa empresa, olha gente. Quanto olha acesso, só, né? A que mulher, legal que eu sou. Então, mas a lei prevê sanções para quem descumpre essa igualdade salarial? Prevê. A lei prevê uma sanção, prevê assim, né? Para além de outras possibilidades, mas eu acho que aquela que dói no bolso, 3% de multa administrativa sobre a folha de salários. Pesadinho. Mas, olha só que pena, para algumas empresas, tem um teto sem salários mínimos. Sem salários mínimos? Quando a gente pensa em 3%, mas pensa sem teto, dói no bolso de verdade.
Então, aí você vai me perguntar, Lana, vai doer muito no bolso de muita gente? Imagino que se a pessoa pensar que ela vai, que, né, se o empresário imaginar, ou empresária imaginar que vai levar sucessivas multas, talvez isso doa. Mas eu me sinto um pouco desconfortável por não entender o teto. Mas, de toda forma, existe uma sanção, 3% sobre a folha de salário, existem esses canais de denúncia, como eu falei, existe a imposição de transparência de dados. Então, isso já é um começo, embora chegue muito tarde, como a gente já tinha falado também. Imagina a Constituição de 88, uma legislação que chega em 2023, a gente está aí com... Tem um tempinho, né? 30 anos, não é? É bastante. E aquela outra lei a respeito lá do absorvente? Essa aí, eu me lembro, confesso assim, vagamente de qual era a discussão a respeito dela. Eu só me lembro que tinha alguma coisa de tributação vinculada aos absorventes. O que acontece com os absorventes, né? A gente falou rapidamente, a gente tocou rapidamente no Pink Tax e tal, e sobre as perversões, não é, dessas desigualdades entre homens e mulheres. Eu diria que a pobreza menstrual e a não categorização dos absorventes como produtos essenciais, como produtos relacionados à saúde, com muita tristeza que eu tenho que dizer, uma das consequências mais nefastas disso tudo que a gente está falando, de olhar para tudo que é destinado à mulher e desqualificar, olhar para produtos destinados à mulher e poder cobrar mais. Então, isso, imagina, Paulo, que tem uma pesquisa realizada em 2020, 2021 também é confirmada isso, de quatro alunas, uma, por exemplo, deixa de ir à escola todos os meses em razão do ciclo menstrual, porque ela não tem absorvente. Então, 25% das meninas deixa de ir à escola por falta de absorvente. Isso é muito sério. Isso é seríssimo. Isso é querendo ou não, afasta meninas e mulheres, mais uma vez, seja da educação, seja da informação, seja da qualificação. É aqui pensando, né, fazendo uma comparação tosca, mas é como não ter transporte escolar. É isso. Você, olha, tá, a escola tá lá, mas como é que você vai para lá? Ah, se vira, meu filho. Né? Escola... Eu acho que, e aí é uma questão que envolve, evidentemente, o gênero, porque, obviamente, eu não vou precisar do absorvente para ir para a escola, mas a mulher vai precisar. E aí a falta dele vai fazer uma diferença nessa educação. Isso. Mas, agora, vamos trazer aqui no centavo de real. Isso... O absorvente não categorizado como um produto essencial, como um produto de saúde, categorizado como o quê? Na verdade, agora com a reforma tributária, a gente tem a possibilidade de tributação diferenciada, não é? Inclusive, a gente vai poder imaginar uma alíquota zero, uma isenção, em relação aos produtos relacionados à saúde menstrual. É assim que está escrito lá, depois de muita luta, depois de muita guerra. Antes, na PEC 45, e a reforma tributária é algo discutido há mais de 30 anos, não havia sequer uma menção a gênero. Não havia sequer uma menção à busca pela equalização de gênero por meio do sistema tributário. Vou repetir, não havia nem uma. Então, esse grupo, né, do qual eu tenho a honra de fazer parte, manda esses projetos e manda um sumário e um relatório super detalhado falando de quando e como os produtos femininos, por exemplo, têm alíquotas, têm incidência tributária muito maior. Se imaginarmos que o Viagra é medicamento. Que coisa. E absorvente. Bomba de amamentação são produtos não essenciais. Vejam a distorção da realidade. Então, E aí, Paulo, mulheres menstruam, homens trans menstruam. É importante que a gente coloque isso porque é uma questão de saúde pública. A gente não está mais lidando, durante muito tempo foi assim, com cosmético. Ninguém está falando de cosmético. É uma função, é algo fisiológico. Principalmente a gente está falando de mulheres de baixa renda. Mulheres de alta renda, elas podem, né, interromper esse ciclo menstrual e fazer a vida delas ser diferente.
mas mulheres de baixa renda não podem. Então, elas precisam receber os absorventes. Houve, durante muito tempo, número um, a tentativa de zerar toda e qualquer alíquota sobre os absorventes. E aí, tributação estadual e tributação federal. Está falando de ICMS, PIS/COFINS, PIS/COFINS de importação, enfim. E houve também, durante muito tempo, e isso já acontece em alguns estados, o DF tinha a lei, mas ainda não tinha implementado, até bem pouco tempo, de distribuição de absorventes. Então, há estados em que incluíram os absorventes nas cestas básicas. E há estados em que existem legislações que determinam a entrega em postos de saúde ou, no melhor lugar de todos, na escola. Qual o melhor lugar para você fazer a entrega de absorventes? Claro, as unidades de saúde também, mas imagina, a gente está falando daquela evasão escolar que acontece por causa da ausência, da falta de absorvente. Então, por que não distribuir? Por que não ter na escola o absorvente? Por que não fazer da escola um lugar de retirada desse produto que é essencial e que é uma questão de saúde? A gente tem, eu não tenho nenhuma dúvida. Tem uma imagem que eu uso muito quando eu falo dessa questão do pink tax e dessa consequência nefasta, que é uma mulher que utiliza jornal no lugar do absorvente. É algo chocante de se ver. É desumano, não é? E é como eu estou dizendo, é uma condição fisiológica do seu corpo que mulheres, em regra, não controlam. É isso. E meninas, né? Dói quando a gente pensa nas meninas. Não ser um produto essencial, a gente está de novo falando sobre não média, ter sentido. A tributação média, Paulo, é de 27,5%. Não é produto essencial. Ou seja, um terço do absorvente é tributação. Exato. Isso ainda hoje? Ainda hoje. Aí a gente imagina que existe, não é, a distribuição, existe uma lei que determina a distribuição, e existe também na reforma tributária a possibilidade de uma tributação diferenciada, e tendo em conta a utilidade, a essencialidade desse produto. Eu costumo brincar, Lana. Às vezes, quando eu vou conversar com os alunos, eu falo, olha, não façam coisas e não falem coisas que você, que o seu neto lá na frente, vendo videozinhos antigos, vai olhar e falar, não acredito que esse povo fazia isso, falava isso. Era um bando de bárbaro, né? É. Tem essas coisas que a gente olha assim, né? Coisas que aconteciam lá na década de 1940, 50, que as pessoas faziam, as legislações, você fala, não é possível que as pessoas achavam isso normal. Falo, mas era, naquela época era normal, né? Isso. Então, cuidado com isso. E eu acho que talvez essa tributação que você está me falando seja uma do que daqui a alguns anos a gente vai olhar para trás e falar, não acredito que tributava nesse valor um absorvente. Mas não faz sentido. Pois é, mas era Paulo, normal naquela época. Deixa eu te falar, para você ficar assim, bem indignado. Uma época, né, falando sobre absorventes e falando sobre essa questão da tributação e eles não serem essenciais, a gente tem aquela NCM, que é a nomenclatura comum do Mercosul, para classificar produtos. E ela serve também para a TIP, que é a tabela de imposto de produtos industrializados. Você sabe em que parte ficam os absorventes? Eu tenho até medo de chutar. Depois. Fica na mesma seção do chifre de marfim e da carapaça de tartaruga. Eu não estou mentindo. Que isso? Eu não sabia nem que vendia isso. Meu Deus. Não fica junto com os medicamentos. Eu não consigo ver, né, nada. A carapaça de tartaruga não deve ser muito essencial na vida das pessoas. É isso, Paulo. Então veja como o nosso sistema, ele é um sistema, e aí aqui eu não estou falando de sistema tributário apenas, mas como o nosso ordenamento jurídico deixa de cumprir a sua função social, que é minimizar as desigualdades de gênero. Quando eu soube disso, quando eu olhei, eu falei, não, estou olhando errado, né? Vou olhar de novo. E aí eu tenho uma grande amiga que faz também essas pesquisas, eu falei, vamos olhar outra vez? Vamos olhar de novo? E é algo com que você dificilmente consegue se conformar. Não é? E aí eu estou colocando a pessoa média também, né? Porque sempre tem o... Ah, sim. Enfim, e é disso que a gente está falando. A gente está falando de uma questão de saúde pública que precisa ser encarada como saúde pública, porque pobreza menstrual é algo para muito além de mulheres e meninas e quem usa, quem não usa absorvente. Pobreza menstrual é uma catástrofe do ponto de vista educacional. Quando você imagina a quantidade de pessoas que fica fora
das escolas, quantidade de dias. Tem um estudo que mostra que as meninas, as mulheres meninas e homens, não é, trans que menstruam, podem chegar a ficar mais de 100 dias longe da escola durante um ano letivo. Imagina o prejuízo disso. Meu Deus, é muito. É muito? É quase metade. Imagina. Então, assim, para não escandalizar muito, mas infelizmente é esse o quadro que a gente tem falando sobre absorventes. E aqui, Lana, absorventes. É, eu falei que a gente ia dar um passo à frente para dar mais um atrás, né? A gente falando desse elemento da extrafiscalidade, aí vem aquela expressão, o taxa rosa ou pink tax, mas o pink tax, ele não tem esse sentido de tradução literal, de taxa no sentido tributário do termo, né? Eu sempre gosto de falar, pessoal, olha, o pessoal de ramos específicos às vezes se apropria de determinados termos e aplica no sentido técnico, né? Porque a gente tem taxa de juros, que não tem nada a ver com taxa do direito tributário, não, né? Então, é esse pink tax, ele é no sentido técnico tributário de taxa de tributação ou é um sentido mais amplo, assim, mais pedestre do termo de taxa, né? Sentido popular da palavra, de um algo mais de que é cobrado. E o que, que é isso, esse algo mais, para além da tributação? Vou falar assim, rapidinho, e depois, se você quiser, eu desdobro alguns detalhes. Pink Tax é, então, uma tradução, né? Quando a gente fala taxa rosa, é uma tradução bem rasa do Pink Tax. Essa expressão nasce para falar sobre um imposto a mais, que principalmente nos Estados Unidos a gente consegue ver de uma forma muito clara nas notas fiscais, quando a gente paga o imposto sobre aquele determinado produto. Então, se um produto destinado ao público masculino custa 100 e eu pago 10 de tributo, e o mesmo produto destinado ao público feminino custa 150 e eu pago 15 de tributo, obviamente eu estou pagando mais tributo porque o produto é destinado a mulheres e meninas, por isso o rosa. Pink Tax, se a gente for conceituar, é um fenômeno mercadológico. E eu vou explicar por quê. Aqui no Brasil, principalmente, e no mundo todo, não tem a ver com o tributo. Ele é cunhado porque foi assim que, teoricamente, as pessoas se deram conta de, opa, estou pagando mais tributo porque meu produto é mais caro. Meu produto, que eu digo, para mulheres. Uhum. Esse mapeamento da situação, da circunstância, nasce na França, por um grupo de mulheres que, comparando preços de produtos destinados a homens e mulheres dentro daquela rede Monoprix, que é uma rede famosa em território francês, começa a perceber que os aparelhos de barbear, que a gente chama de aparelho de barbear, mas são os mesmos utilizados para as mulheres fazerem as suas depilações, eles eram mais caros simplesmente por serem rosa. Aí, eu vou te interromper rapidamente, porque é aí que eu queria chegar. Porque quando fala dessa taxa rosa, eu tenho alguma dificuldade de compreensão, porque essa caneca do Estratégia, ela vai custar o mesmo preço para todo mundo. Então, como assim a taxa rosa, o celular é igual? Uhum. Não é, me corrija se eu estou falando besteira aqui. Ele custa 100, você compra é 100, eu compro é 100, como assim? Vou lá, vou te explicar. Quando a gente fala em taxa rosa, então, a gente tem que entender que é um fenômeno mercadológico. O que que acontece? No mercado, são oferecidos produtos idênticos, com as mesmas funcionalidades, com os mesmos atributos, e esses produtos são, sim, mais caros quando eu posso, principalmente visualmente, direcioná-los para o público feminino. Lana, como assim? Vou explicar. Kinder Ovo, é porque eu precisava mostrar as minhas imagens. Kinder Ovo azul e Kinder Ovo rosa. O chocolate é o mesmo, mas o Kinder Ovo rosa, eu tenho fotos. Eu recebo isso de todos os meus alunos, de todos os meus amigos. O Kinder Ovo rosa é mais caro, chega a ser 17% mais caro. Já chegou nessa minha foto. Celular, eu tenho também um exemplo de celular, que me foi mandado por um conhecido. O mesmo celular, com a mesma velocidade, com a mesma capacidade, com tudo igual. Mas o celular pink é 20% mais caro, por exemplo, do que o celular azul. E aí, vamos lá, a gente continua. Tem um que me dói muito. Continua hoje, Lana, eu pesquiso sempre, de novo, o aparelho de barbear, que a gente se acostumou a chamar de Gillette, por exemplo. Uhum. Até hoje é mais caro.
O azul e o preto custam um preço e o rosa custa outro preço. Aí a gente tem computador, eu tenho esses exemplos, computador, celular, jogo para criança. Tem um jogo que se chama Mr. Monopoly. E aí tem a Miss Monopoly. O jogo é o mesmo, só que o Miss Monopoly é mais caro. Eles ainda têm a pachorra de colocar na capa o primeiro jogo em que uma mulher ganha mais que um homem. Mas custa mais caro para comprar. Mas custa mais caro. E aí, quando a gente imagina, por exemplo, uma tributação, como é no caso do Brasil, uma tributação indireta, que ela está focada nos bens e nos serviços, o que que a gente tem? Quando o meu bem ou serviço para mim é mais caro, eu, mulher, logo eu pago mais, não porque o tributo é diferente, mas é porque a base de cálculo, se eu estico a base de cálculo, aplico a mesma alíquota, mas eu estico o quantum final. Uhum. É disso que a gente está falando. Então, a gente tem exemplos, Paulo, tem um que me chama muito a atenção, tem medicação. Paracetamol 400 miligramas. O que é paracetamol mulher é mais caro. Eu fiz um evento outro dia para uma comunidade médica. Falei, tem diferença? Vocês que são da área? Nenhuma diferença. Então, vejam. E aí as pessoas me perguntam sobre o Pink Tax. Ah, mas é a lei da oferta e da demanda. Não é disso que a gente está falando. A gente não está falando do agente econômico, racional, que se ele produz mais rosa e vende mais rosa. Não é disso que a gente está falando. A gente está falando de indústrias que produzem a mesma mercadoria, com as mesmas qualificações e que vendem mais caro. Por quê? Porque é destinado a um público feminino. Aí você vai me perguntar, Lana, e as mulheres compram? Por questões estruturais, lembram daquilo que a gente falava, lembram que o rosa é feminino e a gente cria essa necessidade. Então, quando a gente fala sobre Pink Tax, e aí depois que a gente fala, vem um monte de gente que me dá o feedback, fala, nunca mais comprei, viu? Nunca mais comprei a mesma, só compro aparelho de barbear preto agora, não faz a menor diferença para mim, pago mais barato. Só compro a medicação que é a não, que não é para mulher. Uhum. Só compro os jogos e as coisas, até no mundo pet, o bebedouro rosa, que é igual ao azul, é mais caro. Até... E aí, Paulo, só pra gente fechar... Pera aí. É verdade. Você tá brincando. Não tô, eu tenho fotos que comprovam. A cachorrinha custa mais pra manter porque o bebedouro é mais caro, porque é rosa. Sim, é porque é rosa. É. Que absurdo. E aí, a gente vem... O Pink Tax, por isso que a gente fala sobre questões de gênero estruturais. São questões que as mulheres conceberam que precisam daqueles produtos. Por quê? Porque é rosa e valoriza e vincula com a mulher. Entende? Então, assim, de medicamento, creme dental do Homem-Aranha custa 10, o da Barbie custa 15. Ai, e falando em Barbie, eu quero deixar bem claro que o Pink Tax não tem ligação com a Barbie. Por quê? Veja só, o filme da Barbie é recente. Uhum. Então, eu não teria Pink Tax, eu estou estudando Pink Tax há pelo menos quase 5 anos. Então, não teria Pink Tax. E depois do filme da Barbie também não teria. Não é disso que a gente está falando. O rosa do filme da Barbie, ele conversa com aquela questão do agente econômico racional, que vai produzir mais rosa porque agora está vendendo rosa. E não vai produzir o azul e o rosa e vender mais caro. Não é disso que a gente está falando. A gente está falando de um fenômeno mercadológico que é um pink price, que é uma tarifa rosa. Você paga mais porque aquele produto, e não necessariamente porque é rosa, preciso deixar isso bem claro. É porque aquele produto é destinado ao público feminino, mulheres e meninas. É, isso, assim, de maneira empírica, e eu diria que extraoficial, digamos, eu vejo isso porque tenho um filho e uma filha. E a roupa da menina é consideravelmente mais cara do que a do menino. Ah, mas é porque tem um frufruzinho que é mais caro. Ok, tudo bem, esse até pode fazer sentido. Mas tem coisa que, de fato, eu sinto, assim, na ponta do lápis, que é... Há uma diferença de preço mesmo, assim, preço, das coisas. É isso. Simplesmente porque é de menina. É o pink price. É o pink price. Eu acho que essa é a melhor expressão. Você paga mais porque é um produto, assim, majoritariamente... Para o público feminino, majoritariamente assim. Direcionado.
Porque quando eu tenho, por exemplo, também, e a gente vê muito isso, vermelho e rosa poderiam, numa primeira perspectiva, ser direcionados ao público feminino, correto? O rosa, muitas vezes, custa mais caro. E aí a gente... Mesmo comparando com o vermelho. É. Olha, então, que loucura. Então, eu cheguei até esse ponto da minha pesquisa. Eu fui, sabe, olhando, pesquisando, recebendo, né? E eu recebo muito de muitos amigos. Um dos primeiros exemplos que eu recebi foi de um grande amigo meu que falou, Lana, olha só esses computadores, eles são iguais. Mas um é coral, e um está escrito coral e o outro está escrito blue. O coral é mais caro. E chegava a ser, sei lá, 20% mais caro. Então, é mais caro? É mais caro. Tem ligação direta com a tributação? Tem ligação com a tributação. Mas a gente não está falando de tributo rosa. A gente está falando de um sistema tributário que incide de maneira indireta. Ele não vai direto... não tem a ver com a capacidade contributiva. Quando a gente fala sobre... Não tem a ver com... Trocando em centavos de real, não tem a ver com a alíquota. Não. A alíquota do tributo é a mesma. É a mas mesma. É que a base de cálculo é diferente. Exatamente. E a gente não tem no Brasil o que a gente chama de sistema de progressão tributária, um sistema progressivo. A gente tem no Brasil um sistema regressivo. Então, eu vou primeiro nos bens e serviços. Depois, eu vou na renda. Não é o foco. E aí, depois, um dia a gente pode conversar sobre isso, Paulo. Mas só para dizer, então, paga mais caro a mulher pelos produtos que ela consome. Se os produtos estiverem com a Pink Price, o imposto dela também vai ser maior. Mas... Que loucura. Olha, Lana, eu aprendi aqui coisas para o bem e para o mal, porque tinha umas coisas que talvez eu preferisse viver na ignorância, sabe? Não limpar os seus olhos, É, olha, às vezes a gente se sente assim, né? A ignorância às vezes é libertadora para algumas coisas. É. E quando toca no bolso ainda é pior ainda saber que você paga mais só porque é feito para menina. É isso, paga mais. Bah, eu tinha muitas outras perguntas a fazer para ti, especialmente quando a gente desce as minúcias dessa extrafiscalidade. Mas vamos ter que deixar esse bate-papo para um próximo episódio aqui, que eu já antecipo o convite, porque eu fiquei, como eu te falei, fiquei muito curioso mesmo. Eu acho que tem muita coisa para ser pensada aqui a respeito desse tema. E eu sei, inclusive, que você está aí logo mais lançando uma obra nessa área, né? É isso. Aí, ó. Depois dessa obra, a gente vai ter que voltar a conversar. E, Lana, eu sempre encerro, eu brinco aqui, fazendo uma ofensa gratuita ao entrevistado. Eu adoro ver as expressões faciais de todo mundo, porque ninguém nunca sabe o que é. Eu sou super careteira, né? Eu tenho incontinência facial, sabe, Paulo? Eu não sei disfarçar. Adorei essa expressão. Todo mundo adora. Eu não sei disfarçar, né? Já virei o olho, já fiquei com medo, mas vá, uma ofensa ao entrevistado. É sempre assim. Vamos porque lá. Porque eu quero lembrar para você que nos assiste que esse episódio falando aí sobre a taxa rosa foi sensacional, mas o próximo episódio vai ser ainda melhor. Então você tem que acompanhar aqui, toda quarta-feira às 19 horas, a gente traz um podcast de qualidade para você acompanhar. E hoje eu falei com a Lana Borges, que nem preciso detalhar, você já viu, é uma autoridade nesse assunto, em se tratando aqui desse elemento mais amplo, eu diria, mas aqui restringindo a tributação e gênero. E eu lembro que você pode assistir todos os episódios anteriores aqui pelo nosso canal do YouTube e também pelos agregadores de áudio, Deezer, Spotify, Amazon, Apple, estamos todos aí. Se você for assistir, inclusive, num Apple que é rosa, ele vai ter sido mais caro, vale lembrar, mas o podcast vai ter sido o mesmo, com a altíssima qualidade que foi esse aqui. Lana, muito obrigado. Obrigada mais você, uma vez, Paulo. E já deixo o convite para a próxima vinda. Até porque a minha próxima vai ser melhor do que essa e melhor do que todas as outras que anteriores, vieram depois de mim. Incluindo você mesmo. Incluindo eu mesma, é um paradoxo, tudo bem. Né? Eu adorei. Eu duvido que o próximo vai ser melhor. Só para lançar aqui, né? Eu sou do contencioso, mas só para deixar aqui uma pontinha. Maravilha. Obrigada, Paulo. Obrigada. Obrigado mesmo. E obrigado especialmente a vocês todos que nos acompanham aqui no presente, ao vivo ou no futuro aí, depois reassistindo os nossos episódios. Tchau, tchau. Tchau, gente.